dia, turminha do G4, tudo bem com vocês? Hoje eu acordei animada, sabe por quê? Porque hoje nós vamos fazer a dança do pula fogueira. Olha lá, eu já preparei a minha fogueira e coloquei bem ali, ó. E hoje nós vamos pular a nossa fogueira. Convide quem todo mundo da sua casa e venha para essa festança que promete você tá lá de boa. Eu aguardo vocês. Ó, no próximo vídeo tem a minha dança.